simpatia? Ah, eu estava apenas a fazer um chá para mim e pensei que o doutor Homero também apreciasse. Talvez eu estivesse enganado a seu respeito. E afinal, a querida Amélia dos Olhos Doces seja mais eficiente e mais simpática do que aquilo que eu supunha. Açúcar? Não, não, sem açúcar, se faz favor. Aqui tem. Muito obrigado. Eu não conheço os gostos do doutor. Espero